Olá pessoal, tudo bem? Vamos lá, mais uma abertura de caixa. Essa é a última caixa que eu pedi do ciclo 16. É o ciclo, o último ciclo antes das campanhas de Natal da Natura. E já pensando no Natal, eu fiz esse pedido adicional, né? Pensando no que nós podemos montar já para aniversários, lembranças. Dia dos professores, tem a dia da secretária, dia 30 de setembro. Então, são várias datas comemorativas que nós temos saídas de kits, tanto feminino quanto masculino. Veio, né? Eu pedi o Biografia Inspire. Esse daqui, ele vem com as instruções. Depois eu vou montar um outro vídeo para poder fazer a montagem do kit e postar para vocês. Então esse Biografia Inspire, ele veio perfume e o óleo. O perfume ele tá lacradinho, mas o óleo eu já abri aqui. Já deu para sentir o cheiro gostoso que é este óleo de banho, tá? Óleo corporal. Também para aproveitar essa questão de kits, eu pedi o Biografia Inspire versão masculina. Ele vem o perfume e cadê aqui? O Del Corporal, tá? Ele também vou montar um kit porque ele não vem com berço, né? Ele não vem com caixa decorativa, né? Ele veio só com a sacolinha. Então, eu vou montar uma caixa bem elaborada, com papel seda ou com uma toalha de rosto. Eu ainda tô pensando ainda no que eu vou colocar, tá? Mas fica aí o kit masculino do Biografia Inspire. Também nessa pegada de kit, eu pedi o Copaíba, que entrou. Ele só veio o perfume e o sabonete. Né? No kit do Dia dos Pais veio creme polpa hidratante de mãos. Excelente! Que pena que eu pedi um kit só. Se eu tivesse pedido mais, eu teria mais saída dele. Mas já tá garantido aqui perfume e sabonete. Também kit masculino. No Dia dos Pais veio kit de Natura Homem Essence. Esse kit eu vendi bastante, então como estava na revista como promoção, eu pedi a miniatura do perfume e o shampoo cabelo e corpo. Ele não veio com aquele bercinho também que foi o lançamento, né, do Dia dos Pais, mas vou montar um kit, eu já tenho uma ideia na minha cabeça e vou montar. Em relação a esses kits, pessoal, eu posto muito deles no Instagram. Então, quem quiser, @consultorariana. Lá no Instagram sempre posto o resultado final desses kits, né? Porque aqui no YouTube eu gosto de postar mesmo ou a montagem do berço quando vem e a abertura de caixa. Então, deixe eu pedir dois kits para poder montar. Pedi o óleo, eu ia falar trio, né? Porque eu pedi três. O óleo trifásico de Ecos. Então veio andiroba, veio maracujá e veio pitanga. Esse creme vende bastante no inverno, então pedi para repor o meu estoque. Que embora nós hoje, né, nós já estamos na primavera, pelo menos aqui em São José dos Campos, onde eu moro, pode ver pelo agasalho, está frio, então nesses dias a gente acabamos usando mais os óleos no banho do que o próprio hidratante. Refil de patauá, esse daqui eu sempre tenho que ter, tanto regular quanto o refil, porque sai bastante. E outro ponto, eu pedi a promoção da caixa de sabonete de algodão. Eram três caixas que saía a R$ 15,90.
Meu pedido veio manga rosa e água de coco. Tem opção de abrir o chamado lá na Nath, né, para fazer essa troca das mercadorias, mas como eu estava sem esses sabonetes e só veio a questão da fragrância mesmo que veio errado, o valor tá tudo certinho, eu não vou abrir esse chamado, eu vou aproveitar esse trio de sabonetes que vieram, né, para poder utilizar. Então são 3 caixinhas. Como eu fiz pedidos, esse pedido é um pedido de 80 pontos, não é um dos maiores que eu já fiz. Fiz mais para aproveitar mesmo esses kits, já pensando agora nas festas de fim de ano. Eu resgatei nos meus 80 pontos sacolas. E como sacola é uma coisa que vai bastante agora, e vieram as novas revistas. Essas já são do ciclo 18. É a segunda campanha, né, de Natal, a primeira no dia a campanha 17, a primeira chamada de Natal, 18 e 19. Então, já dei uma olhadinha, tem muita coisa boa, mas por hoje é só, pessoal, é só a abertura dessa caixa mesmo, 80 pontos. E quem quiser conferir os kits que eu vou montar deles, confere lá, @consultorariana no Instagram. Certinho? Até mais!